Nog e Pedro Qualy, vamos reagir ao som agora sim. Nog tá com uma carreira solo, eu sou muito fã do Costa Gold e do Haikais, mas agora que o Nog tá com carreira solo, tá fazendo várias músicas boas, vamos ver como é que ficou essa parceria com o Qualy, que eu acho, cara, um dos melhores refrãozistas aí do rap. Vamos ver como é que ficou isso aí. Antes, já me segue, deixa aquele like e bora pro vídeo. Qualy, saber viver é isso, irmão. Cada escolha uma consequência, cada consequência uma nova escolha. Cada nova escolha um recomeço, um início de um novo ciclo. Será que é boom bap? É isso aí do beat. Depois de uma fase de aprendizado, nosso coração é bom, né não? Senão nós não faria isso aqui dessa forma. Sou mais sério, pelo visto. Depois de tanto tempo, um brinde à nossa estrada. Vamos ver quem vai entrar. Vai de Qualy. Muito mais que as mil especiarias que eu fumei, ok. Mais de mil lugares que eu passei, ok. Lugares que eu jurei que eu ia pra ensinar. Mas quando eu cheguei, eu tava pra aprender. E nessa longa estrada da vida eu vou. Não dá pra parar, esperam por mim. Ainda tem muito pra viver, escrever, cê me chamou, eu vi. Cheguei. Ei, oh, ei, oh, ei, oh, ei, oh. Que meus manos sejam tudo que desejam. Ei, oh, ei, oh, ei, oh, ei, oh. Eu vou. Sample do Chet Faker, cara, adoro esse sample. Eles já usaram, né? O Costa Gold já usou esse sample na Quem Tava Lá, na clássica, uma das melhores músicas do Costa Gold. Foi onde eu conheci, né? Muito por conta do Marechal ali. Aquele verso monstro do Marechal. Me fez começar a colocar meus olhos no Costa Gold. Desde então acompanho praticamente tudo que eles soltam. Então, pô, legal eles voltarem com esse sample aí, muito bom. Fazer por mim, não só pra que outros vejam. Ei, oh, ei, oh, ei, oh, ei, oh. Aqui meus manos sejam tudo que desejam. Ei, oh, ei, oh, ei, oh, ei, oh. Eu vou fazer por mim, não só pra que outros vejam. Um bap leve que aquece a pele, cê é louco. Quem escreve o que a alma pede é quem esquece o que pede o jogo lá no começo. Eu tava na parada, só na inocência. E a ausência dela traz falta de rima autêntica. A estrada confunde, consome com sono. Como pode com tudo e tão só? Tão rico e tão pobre. Quem fica e quem corre, tá vivo então sofre. E o mundo dá volta, no final me vi liberta da moda. Sensei, sem rima fake, mas quem? Drake que Drake no apetite dos 18. Largando sua linha de soco, vi que só quer meu tesouro. Senti que eu nasci de novo. Rap pra mim aquela mão que vira o besouro. Wow. Qualy, quando cê manda essa aqui, eu falei wow. Aquele tipo de batida que qualquer rima fica wow. Não tive aquele, essa porra é minha vida e é o que eu sou. Quando eu tiver confuso, eu vou isso aqui. Cara, absurdo, absurdo. O Nog é muito bom, muito bom. Recentemente soltei um vídeo, né, perguntando quem que é o Eminem brasileiro. E muita gente comentou do Nog, cara. E esse flowzinho, né, devagar, eu acho muito bom. Porque se você pensa, por exemplo, no Spinard, que é do Haikais, né, que tem aquele speed flow, não é a principal característica ali do Eminem. Eu acho que as coisas que o Nog faz, essas travadinhas, essa brincada com o flow, até a própria aparência física do cara, eu acho muito Eminem. O flow do Nog, nossa, absurdo. Vamos ver se o Qualy vai fazer só refrão ou se vai vir com verso também. Muito mais que as mil especiarias que eu fumei, ok. Mais de mil lugares que eu passei, ok. Lugares que eu jurei que eu ia pra ensinar. Mas quando eu cheguei, eu tava pra aprender. E nessa longa estrada da vida eu vou. Não dá pra parar, esperam por mim. Ainda tem muito pra viver, escrever. Cê me chamou, eu vi. Cheguei. Ei, oh, ei, oh, ei, oh, ei, oh. Que meus manos sejam tudo que desejam. Eu vou fazer por mim, não só pra que outros vejam. Aqui meus manos sejam tudo que desejam. Eu vou fazer por mim, não só pra que outros vejam. Ah, acabou? Pô, cara, tinha que ter mais. Ah, tem uma pausa aqui, vamos ver. Tipo assim, tem um steak aqui, ó. Na passagem. Fechamento do clipe e tal, mostrando como é que foi. O Qualy tá meio diretor da parada. Tá, o Matheus Bueno.
Mano, eu adorei. Eu senti falta de um segundo verso. O que aconteceu, né? O que aconteceu que acabaram os raps de três versos? Eu gosto tanto de três versos de 16 como era das antigas. Agora, pô, faltou uma entrada de um verso do Qualy, ou então um novo verso do Nog, cara. Tava tão legal, tipo, daí acaba muito curtinha. Acho que essa onda aí, TikTok, de ter que fazer a música curta. Mas gostei demais, cara. Gostei demais. É, vai ser, vai entrar na minha playlist. Devolvi bastante. Fico por aqui. Me fala aí se você quer mais alguma coisa, alguma outra reação, e vamos que vamos. Falou!